E aí galera, eu sou o Roberto Silva e você está no canal Forgotten Feelings Games. Estamos aqui com mais uma história das missões de modo campanha do jogo Cyberpunk 2077. Para vocês aí que curtem, deem um like e se inscrevam no canal, galera. Para vocês que ainda não conhecem, acompanhem conosco essa missão. Desta vez vamos fazer a missão Chópis Cêntis. Temos que ir recuperar algumas coisas para o Placid para ganhar a confiança dos garotos vudus. Mas será que deu certo? Acompanhe conosco aí para ver se você gosta. Caso você queira ver outros vídeos, temos aqui uma playlist aqui em cima, galera. Vamos lá? Vamos lá. E aí galera, na última missão fomos até Pacifica para tentar descobrir o que aconteceu com Evelyn Parker. Chegamos em uma igreja e logo somos mandados para encontrar com Placid. Ao chegar no local, Placid explica o contrato e se conseguirmos cumprir, talvez ganhemos a confiança dos garotos vudus. Eu chamando como? É o Victor? Que te importa? Isso é relevante ou é só para me assustar? Com isso chegamos na missão de hoje, Chópis Cêntis. Para quem quiser ver a missão na íntegra, temos um card aqui em cima. Chegamos no local marcado com uma galera da gangue dos garotos vudus. Eles explicam que para entrar seria apenas pela garagem. Sabem como entra? Me falaram que vocês sabem. Sim, na garagem, lá atrás. Mas, silêncio, viu? Chegamos no local e podemos dizer que tentem manter a furtividade até o final. Como não conseguimos, tivemos que fazer a limpa total no lugar, o que durou mais ou menos uns 20 minutos. Chegamos até o furgão, onde temos que pegar todos os dados. Enquanto tu tá aqui, pode me contar o que a gente tá vendo? Fluxo claro de dados da Pacifica. Tô atrás da água. Quem tá atrás? Netwatch. Estão sempre tentando foder a gente. Tá, e o que eu tenho que fazer? Acha o agente. Agora é fácil encontrar. Após isso, Placid manda ir atrás do agente da Netwatch. E temos um pouco mais de aventura. Tem porta atrás do furgão. Eu abro pra você. Eita, poxa. Quando subimos as escadas, temos que enfrentar um boss no qual temos que estar bem preparados para não morrer facilmente. Tá, porra. 3 horas depois. Porra. Acho que ela aprendeu a lição. Caramba, que trampo, cara. Após mais alguns minutos tentando matar ele, chegamos perto do agente. Estávamos falando com Placid quando perdemos o contato. Invade ele. Nós precisamos acessar os dados, entendeu? Você tem que... Placid? Perdeu. O que você fez? Então encontramos o agente. Ele nos oferece o dobro do valor do contrato e você pode escolher o que fazer nessa hora. Consegui tempo pra gente. Chega de papo, fala logo, quem é você? Ah, chega de enrolação nessa porra. Desembucha, quem é você? Bryce Mosley. Não quero, o trampo não é por grana. Decidimos que queremos apenas encontrar a Mama Brigitte. O agente disse que vê, não tem nenhuma serventia para os garotos vudus e está apenas sendo usado. Neste momento temos que fazer um check-up do sistema para ver se está tudo normal. Normal. E... olha. E aí? Uma depuração do sistema. Nada fora do lugar, nadinha de... Faz de novo. E depois compara com o primeiro teste. Ao que parece, o agente está dizendo a verdade. E você deve escolher qual caminho a missão deve seguir. Escolhemos continuar com o plano inicial sem modificações. É, eu acho que eu podia ter deixado ele fugir. Ixi, deu ruim. E nesse momento, sofremos uma reinicialização do sistema. Fudeu. Aí encontramos Johnny, que explica que fomos traídos. Esses modos estavam de sacanagem. Assim que tu deu acesso à rede da Netwatch, tostaram os agentes todos. E você? Então fica claro que apenas fomos usados pelo Placid. Decidimos então ir conversar com a Brigitte para ver o que está acontecendo. Um papinho com o Placid também cairia bem. Não vamos deixar assim. Vai pro Barry. Então chegamos no hotel Barry. Cadê o puto do Placid? Em cima. Não sei quantas. Não sei quantas. Não sei. Não sei. Não sei. Placid fica impressionado quando vê que ainda estamos vivos. Tu armou pra mim. Sai na porrada. E neste momento, Brigitte chega antes que acontecesse o pior. Começamos uma conversa sobre o Biochip e Brigitte parece conhecer bem ele. Com isso, Brigitte diz que precisa ver a integridade do Biochip, mas... Não, prefiro ver minhas alternativas antes. Acho que não tô precisando tanto assim. Decidimos que não iríamos ver isso neste momento. Talvez eu tenha mas sim veremos outras alternativas antes. Espero que voltamos que seja tarde demais. Trabalho concluído. Chópis Cêntis. Até a próxima, galera. Estamos aqui, galera. Mais uma missão. E que missão, hein, galera? E aí galera do canal Forgotten Feelings Games, eu sou Roberto Silva. Peço para vocês que curtiram o vídeo, que deixem um like e se inscrevam no canal para irmos melhorando o nosso conteúdo. Esse canal é voltado para gameplay e vamos descobrindo dicas juntos. Espero que tenham gostado aí galera, Forgotten Feelings Games, o canal de jogos da nova geração.